meu amor. Que é? Meu amor. Sai pra lá. Meu amor. Que é isso? Infortúnio, quafunéria. Olá, pessoal, tá começando Infortúnio, o programa mais desgraçado do mundo. E hoje eu tô aqui com uma pessoa caótica, a Tina. Tudo bem, Tina? Tudo ótimo. Ai, que emoção estar aqui com você, Funéria. Eu sempre assisto seus programas, tá? Eu nunca imaginei que eu fosse estar aqui sentada com você. Ah! Caramba. Nossa, tô vendo que esse programa vai ser insuportável. Bom, Tina, de que planeta você veio? Ah, eu vim do planeta da Terra, né? É o mesmo, acho que o mesmo que você veio, né? Planeta Terra, normal. Por quê? Eu não vim da Terra. Eu vim debaixo da Terra. Não é pra rir. Você é muito fofa, gente. Tô adorando ela. Você me acha fofa? Acho muito. Caramba, você não para quieta? Não tem medo de causar um ataque epilético nos telespectadores? Tenho, acho que eu levo alegria, felicidade. Você não tá se sentindo melhor comigo aqui? Eu tô sentindo coisas terríveis com você aqui. Muita alegria, né? Muita emoção. Eu também tô assim. Eu adorei sua poltrona de taxista, muito legal. Eu não escolhi. É, muito gostoso. É pra deixar os convidados mais calmos. Mas parece que não funciona. Funciona, funciona. Eu tô me sentindo mais calma hoje até. É, imagino. Tina, quando é que você descobriu esse seu talento pra ser chata desse jeito? Ah, então... Como assim, chata? Eu não sou o máximo, gente. Mas o meu talento, assim, eu descobri... Ah, e desde pequena, né? Eu sempre... Fiz várias coisas, assim, eu fazia uns teatrinhos na minha casa. Aí eu entrevistava meus parentes. Ah. E, várias coisas. Aí eu fui descobrindo todo mundo. Minha mãe falava que eu era o máximo. E aí eu fui vendo que eu era mesmo. Bom, e como é trabalhar com mala do Marcos Mion? Como assim? Ele é muito legal. Ele é o máximo. Ele faz aquelas coisas de imitar clipe, assim. Eu acho muito engraçado. Eu acho ele muito legal. O Marcos Mion já esteve aqui. Eu posso garantir que ele não é tudo isso que você tá falando. Você conhece ele? Conheço. Ah, não acredito. Então ele é teu amigo também. Ninguém que se depila inteiro é meu amigo. Ok, vamos pra pergunta do internauta. Que tal? Vamos, vamos. Preparada? Preparada. Tina, o que você toma pra ficar assim ligadona? Eu preciso de um ânimo pra minha vida. Ai, gente, então, ó, vou contar a minha fórmula. De manhã eu tomo suco de melancia, daí eu coloco duas colheres de café descafeinado, daí eu bato um pouco de abacaxi, só que daí eu tiro o gomo, só fica um restinho do caldo, e aí eu misturo tudo e tomo, tipo, com o nariz tampado, que fica um gosto meio estranho. É isso, eu acho, que é a minha fórmula da energia. Parece delicioso. Tina, o que você considera um infortúnio? Alguma coisa te deixa triste? Não. Nada? Nada. Absolutamente nada? Ah, que eu lembre agora, assim, não. De tristeza é difícil, viu? Nossa, mas eu tô me esforçando tanto. Mas como assim? Não tem nada. Você é o máximo. Eu tô achando muito legal. Tô adorando. Você é linda, você é legal, simpática, fala bem. Tô aqui fazendo entrevista que eu tô amando. Não pode estar mais legal. Bom, para de rasgar seda. Ô, Tina, no dia em que sua carreira, se Deus quiser, for por água abaixo, o que você vai fazer da vida? Ai, gente, eu tenho certeza que não vai por água abaixo. Porque eu sou o máximo, eu já era o máximo. Eu tinha um programa na internet e tal, daí me acharam, porque eu era muito legal, coisa e tal. E aí, eu acho que eu tô indo super bem. Você não acha que eu tô indo bem? Tá indo super bem. Vir ao meu programa é o ápice da sua carreira. Pior que é mesmo. Por isso que eu acho que daqui pra frente é só ladeira abaixo, viu? Não, eu acho que eu tô indo bem. Ah, mas assim, ó, vou falar uma coisa. Se por acaso, sei lá, acontecer alguma coisa e não der certo, aí eu vou ser, acho que, veterinária de animais silvestres. Veterinária? Ah, eu amo bicho. Vai exercer em causa própria. Desculpem. Love, love, love!
Aff, esse amor tá me dando ânsia. Imagina, tô achando que você tá ficando mais animadinha aí, viu? Tô sim. Tão animada que eu vou chamar o comercial agora. Ai, mas calma. Se é que tem alguém que queira anunciar no meu programa. Mas as pessoas vão ficar aí pra assistir a gente depois, né? Espero que não. Fuja enquanto não, há tempo. Não, fica, por favor. Ah, não vamos no comercial, não. Dá um tempo. Sossega um pouco. Bom, pessoal, estamos de volta com o Infortúnio. Viva! Bom, pessoal, estamos de volta com o Infortúnio. Ainda bem que voltou! Inferno, será que dá pra você deixar eu começar o meu bloco? Ai, que eu tô feliz, tá? Vai, eu não vou falar nada, prometo. Bom, pessoal, estamos de volta com o Infortúnio. E sabem por que meu programa tem esse nome? Porque eu entrevisto esse tipo de gente aqui. Gente, eu tô amando, vocês não sabem. No Pronó Propaganda, quando vocês estavam assistindo, eu tava aqui abraçando ela. Ela não deixa, ela finge que é má, mas ela é muito boazinha. Ai, contei, contei. Muito engraçado. Tina, whatever é seu sobrenome? Não, então, meu sobrenome é McDonald's. Quê? McDonald's? É sério, é sério. Tem nome de fast food? Eu não conheci meu pai, minha mãe falava que ele chamava... É, Ronaldo, alguma coisa assim. E é meu sobrenome esse. Whatever é no nome do programa, porque whatever é o máximo, né? Quando você tá falando alguma coisa e você não sabe o que falar, a pessoa vai falando alguma coisa assim, whatever. Não é o máximo? Faz não. Whatever pra eu ver, por favor. Ao contrário de você, quando eu não sei o que falar, eu não falo. Você é tão bonitinho com a sua mãozinha. Pode esquecer. Faz, vai. Whatever. Que infortúnio. Bom, dentre as pessoas que você já entrevistou, quem foi que te deu mais trabalho? Ah, então, eu amei falar com vários, nananã, foram todos muito legais. Agora, um que me deu muito trabalho... Será que eu... Então, um que, assim, acho que ele não me achou tão legal quanto eu sou, coisa e tal, que foi o Washington Oliveto, né? Que ele ficou me achando meio estranha, assim, ele me olhava meio me achando estranha. Mas acho que ainda assim ele gostou. Mas dá trabalho, assim... Ai, acho que foi o Cacá, porque o Cacá eu quase não consegui entrevistar, eu morri, ele teve que me ressuscitar, aí aconteceram várias coisas, acho que foi o Cacá. Cacá? É. Sabe que eu odeio o Cacá? Como assim? Odeio. Não, não acredito, calma, para, ele é lindo, ele não tem pelo, ele é tudo. Você só anda com um homem depilado, é isso? Marcos Mion, Cacá... É que é mais higiênico, é mais bonitinho, fora que é tipo nininini, não é? Não, não é. Bom... Tem alguém que você sonha em entrevistar e ainda não entrevistou? Tirando eu? Ai... Ah, olha, a Xuxa, a Lady Gaga e... o Jim Carrey. Puta merda, que turminha. Você também ama ele? Ah, eu adoro. Ah, morri, gente! Ressuscitei! A gente é gêmea, tem noção? Ela adora os mesmos entrevistados que eu, ela tem os mesmos sonhos, ela toma o mesmo suco de meio energético, gente! Ave Maria, haja paciência. Você só falou de gente viva. Tem alguém que já morreu que você gostaria de entrevistar? Ai, o Chacrinha! Ele é muito fofo, faz aquele negócio que faz... Alô, criançada! Não é? Agora tente imaginar você de casa, essa pessoa com Chacrinha, a Xuxa, a Lady Gaga e o Jim Carrey no mesmo ambiente. Gente, ia ser muito legal! Aliás, Jim Carrey, se você estiver me assistindo, me dá uma entrevista, vai, não custa nada. O Jim Carrey sempre assiste ao meu programa. É, né? Obrigada pela sua audiência, Jim. Bom, vamos pra pergunta do internauta. Oi, Tina. É um prazer ter você aqui na... Na MTV, essa casa que nos recebe com muito amor. E eu sou um grande fã seu, acompanho seu trabalho já há muito tempo. E... Obrigada! E deixa eu concluir minha pergunta. Ah, tá. Eu queria saber, já um negócio que eu já tenho uma dúvida, já faz tempo que eu carrego essa dúvida comigo. E eu queria te perguntar, Tina, quanto você ganha? Então, na verdade, é minha mãe que ganha tudo. Ela me dá uma mesada. Ah, você ganha uma mesada? É, aí ela faz... É porque senão ela fala que eu vou gastar tudo e tal. Então ela me dá uma mesada. Ah, entendi. Que é legal, não sei quanto eu ganho. Minha mãe que faz esses negócios de dinheiro, essas coisas chatas, é tudo minha mãe que faz. Eu não... Ah, dinheiro, não sei o quê, na mão, é... Como é que tem aquele negócio, aquele ditado?
quanto mais dinheiro na mão do que dois voando. Então, aí eu falo pra minha mãe cuidar mesmo, que eu acho mais fácil. Sei. Mas já deu pra encher o cu de dinheiro? Ai, falou palavrão! Não acredito! Não, imagina! Isso nunca dá, né? Imagina, minha mãe que fica com todo o dinheiro, aí tem que fazer a pergunta pra ela. Foda-se. Bom, pra terminar, graças a Deus, o que você gostaria que fosse escrito na sua lápide? Ah! Você sabe o que é lápide? Negócio de... Quando você não... Ah, não tô me sentindo bem. Aí você... Ah, tô com dor de estômago, não sei o quê. Daí você vai no médico e você descobre... Ah, não... O médico fala assim... Ah, não é só negócio de dor de estômago. Daí você fala... Aqui, é uma bola, você tá com uma bola, não sei o quê. Daí você fala... Ah, aí você vai passando, não sei o quê, vai ficando pálido, mal, morre. Aí quando você morre, tem... Você vai... Ah, aquele carro preto... Todo mundo olhando, não sei o quê. Daí você chega lá, no, tem a casinha... Aí tem uma, tipo um banner na casinha, aí tem uns negócios escritos. É isso, não é? É, mais ou menos isso. O que, que eu quero escrito lá? É, pra eu já providenciar. Ai, gente, tanta coisa! Queria, tipo, um verso da música do Justin Bieber, pra começar, assim, sei lá. Certo. Tipo, baby, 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 ho. Baby, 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 ho. Aí, sei lá, embaixo, vi e venci, aí tipo, uma, que é tipo ditado popular, daí embaixo. Ah, pode colocar também umas ilustrações, vai colocando uns. Boa noite, pessoal. Vocês devem ter percebido que essas duas garotas têm personalidades muito diferentes. E esta é uma excelente oportunidade para fazer uma experiência de lobotomia, onde vamos trocar a personalidade destas duas indivíduas. Acompanhe. Luz, pode colocar luz, pode ser aquela luzinha de Natal também, pode ser também... Gente, que legal, que barato. Bom, eu adoro esse clima sombrio, meio down. Mas eu acho que eu poderia dar um tapa nesse cenário que tá muito assim. O que você acha? Eu gostei do cenário. Nossa, mas é muito tétrico. Você ia adorar que eu tô planejando aqui com muita luz, zoeira. Ah, aliás, a minha roupa também precisa de uma revitalizada. A sua tá linda. Nossa, detestei essa roupa. Não sei onde eu tava com a cabeça na hora que eu me vesti. Mas vem cá, você não terminou de falar da sua lápide. Da minha lápide? É. Dane-se minha lápide. Que infortúnio isso aqui, viu? Ai, gente, ela não é engraçada, que linda.